A elaboração desse evento, com a realização. É um evento muito importante para nós, para o bairro, para a associação, para o engajamento das pessoas mesmo, para o entendimento do pertencimento. É uma área maravilhosa, uma área toda cheia de verde, então nada mais representativo do que fazer o plantio do pomar, né? Esse já é, acho que, o terceiro ou quarto empreendimento nosso da Emaia. Ela vem mais para Rio Preto, nós somos de fora, então ela passando, viu e enfim, gostou, me ligou, falou, vamos comprar e enfim, fez a compra, né? Aí saiu isso daqui, falei com ela, vamos lá ver, deu ver tudo, lugar, como é que ia ser, gostamos e resolvemos comprar e construir aqui em vez de construir um outro terreno. Não veio a hora de liberar para poder começar a estar construindo. Iniciativa aqui de fazer o pomar aqui é legal, né? É para as crianças. Como a gente vai construir aqui, isso vai fazer parte das nossas vidas, futuramente a gente vai estar vindo aqui com nossas famílias, né? Eu acho muito importante. E aqui, com essa plantação, esse pomar, vai ser divino. Vai ter pássaros, vai ter infinitos bichos. Então eu estou muito contente. Vocês estão de parabéns. Foi um evento maravilhoso.